Meu nome é Ari e eu não tô nem aí. Ó, eu vi só via grama. Na hora que eu vi, tava água, mano. Mas vou espancar esse velho lá pra frente lá. Você é o bichão mesmo, hein, doido? Algum campo que fizer por aí, seu matagal, fala, meu Deus. Não sei. Você é retardado por acaso? Hã? Eu não entendi o que ele falou. Ê, Paulo! Do Paulista! Filha da puta! Ele é? Cegado! Vou registrar.
Vou registrar, né? E ó, os pesados trabalhando logo cedo aqui, ó. Eu sou ladrão, rapaz. Eu não gosto de trabalhar. É. Vou carregar igual. Agora cheguei ali, fez. Não, mas todo mundo lá de cá, não ergue? Não ergue, mano. Só pertinho, você enche aqui, ó. Aqui é o seu papel. Levanta essa parte aqui. Ele não vai tomar pra lá. É isso que eu falei. Ó, vamos amarrar e arrastar. Eu tenho uma cordinha aqui. Então pega lá, vai. Não. Acho que daqui pra nós aqui é melhor agora. Pode deixar que eu levanto ela aqui, ó. Mentira! Vou colocar aqui, ó. Ah, mas o papo, boa. Mas, dá pra desligar a câmera até eu passar? Não. É, tá bom. Ó, peguei só um pedacinho. Você não caiu? Oi. Cara, ficou boa a ponte, hein? É mesmo, é? Tinha só pra hoje, hein? É descartável, hein? É descartável. Aí é bonito, Sandrei, ó. Cara, ó, quem salvou foi aquela madeirinha ali, Sandrei. Nossa, engenharia pura.
fundo, né? Ali não. Já avisei que vai dar merda isso. Não consegue, né? Claro. Ô, Davi, dá... Oi! Dá pra passar, dá pra passar. Aí é melhor. Aqui tá muito fundo. Ali é melhor, ó. Eita porra. Vindo pra caralho. Nossa, não para a bota. Gostoso brincar. Pô,
quadrando na frente, o negócio cheio de espinha ali. Em vez de tirar, né? Comecei assim, eu só parava. Como tá o neguinho? Ele tá manobrando lá embaixo. A gente vai ter que sair por lá. Pegou no barranco que voa. Aham, sei. Thank you.
Aqui, ó. Só a frente. Aí. Aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato. Replay instantâneo. Em Curitiba, última trilha, a motinha do Doctor, e Lé, cansou um pouquinho, mas vai que vai. Fazer força aqui, né?
não. Caramba! Solta aí! Não, pode deixar, pode soltar. Ali, ó. Aí. Ô, vovô, pagou a moto aí. Ah, cara, não deu boa. Ela vai, ela desce, tá vendo?
Você é na categoria. Pontinha ficou show, hein, velho? Pontinha ficou bem feita, né? Não sei. De lado lá, ó. É. Vai morrer.